para que o nosso Deus venha nos abençoar nesta noite. Pastor Natalino Segato, o senhor pode orar essa primeira oração? A partir da igreja. Vamos orar, irmãos. Deus eterno, poderoso Pai, nós te agradecemos a ti, Senhor, por esta oportunidade maravilhosa. Estamos reunidos mais uma vez na tua presença santa. Aleluia! Sabemos que tu és maravilhoso. Tu sempre está conosco, Senhor. E nesta noite venha, Senhor, nos abençoar a cada um. Abençoar, dando aquilo que teus filhos pedirem nesta noite, Senhor. Aleluia! Seja cura da enfermidade. Seja, Senhor, qual for o seu problema, tu está aqui para fazer a grande obra. E abençoa nesta noite a direção desse culto, dos teus filhos, dos pastores. Deus eterno, agradecemos a ti pela vida do nosso pastor Daniel, que está conosco, e todos os irmãos obreiros que estão aqui. Continua abençoando aqueles que estão chegando e estão vindo. Senhor, a tua igreja que está em caminho para esse... Oh Deus, junto nós participamos desse culto maravilhoso. Abençoa os teus filhos que vão louvar o teu nome. Unge os teus lábios com a recompensa santa do céu. Deus querido, em nome de Jesus, nós pedimos e te agradecemos. Amém. Amém. Poder se assentar. Nós vamos louvar a Deus com os hinos da nossa harpa. Cadê as nossas irmãs que sempre louvam o Senhor? Estão as irmãs que vão louvar o Senhor. Está aqui no gênio. A gente está louvando a Deus com os hinos da nossa harpa. Toda a igreja deve louvar o Senhor com bastante alegria, né? Demonstrar a nossa satisfação por um Deus que tanta coisa boa fez por nós. Qual é o primeiro hino? 244. Thank you.
glória a Deus, aleluia. Número 430, também da nossa harpa cristã. Vamos continuar louvando e adorando o nome do Senhor, nosso Deus. 430. Thank you.
vamos também já ouvir as irmãs do Círculo de Oração. Círculo de Oração também louvando ao Senhor. Glorificado e engrandecido é o nome do Senhor. A unção de Deus chegou aqui. A unção de Deus chegou aqui. Aonde Deus está, o mal tem que sair. A unção de Deus chegou aqui. De novo. A unção de Deus chegou.
você pode. Se não for, pedir muito para quem puder, em nome de Jesus, para que nós possamos continuar adorando a nosso Deus. E nós vamos cantar hoje que o mar, ele se abre. Talvez você esteja hoje tão preocupado com a segunda-feira, com a terça. Talvez preocupado, às vezes infundadamente. Dizem que 90% dos nossos medos nunca vão acontecer. Mas a nossa mente, ela funciona contra, muitas vezes, ao que Deus quer fazer em nós e através de nós. Então, em nome de Jesus, nessa noite, coloque a sua mente cativa ao Espírito Santo de Deus e à palavra que vai ser ministrada na sua vida hoje. E a partir desse momento, já coloque a sua mente para que ela possa ser renovada através desses louvores que nós vamos cantar. E que em nome de Jesus, a partir de agora, o Espírito Santo comece uma limpeza na sua mente. Em nome de Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Pastor Josué nos ajudando hoje.
Se você é pai, se você é mãe, você sabe quanto a gente ama o filho. Mas ainda esse amor aqui, ele é imperfeito. O amor de Deus, a palavra diz que encobre uma multidão de pecados. Você não precisa ser merecedor. Você só precisa se aproximar de Deus. Você só precisa querer ser filho e aceitar essa paternidade hoje. Então, em nome de Jesus, você vai cantar o Pai Nosso comigo, com a gente, sabendo que Ele é seu Pai. Essa é a oração que Jesus ensinou. Pai Nosso. Nós sentimos hoje o desejo de convidá-los.
Senhor nos concede. E o clima já está favorável para você dar glorificar e exaltar o nome do Senhor nesta noite. Aleluia. Oh, Deus tremendo. Esse altar, irmãos, está diferente nesta noite. O Espírito Santo está aqui, Jesus está aqui. Aleluia. Aleluia. Ei, Deus tremendo. Deus tremendo. Abra vossas Bíblias. Livro do apóstolo João. Uma palavra simples. Nós estamos conversando hoje na escola musical sobre esse tema. Quero ser rápido e breve. O Senhor mandou, quando eu tive a oportunidade, e Deus colocou essa mensagem ali rapidamente no meu coração, para ministrar a igreja nesses rápidos minutos que eu tenho. João capítulo 5. Estudamos isso na escola dominical hoje, irmãos. Eu achei interessante alguns pontos nessa passagem e quero compartilhar com a igreja. Aprendi hoje com meu mestre e professor, pastor Clécio, nos ensinou uma lição maravilhosa. E o Senhor diz assim na palavra do Senhor: passadas essas coisas, havia uma festa dos judeus. Jesus subiu para Jerusalém. Ora, existe ali, junto à porta das ovelhas, um tanque chamado em hebraico, em aramaico, Betesda, a qual tinha 5 pavilhões. Neste jazia uma multidão de enfermos, cegos, coxos, paralíticos, esperando que se movesse a água, porquanto um anjo descia. Certo tempo, e agitando o primeiro que entrava no tanque, uma vez agitada a água, sarava de qualquer doença que tivesse. E estava ali um homem enfermo há 38 anos. E Jesus, vendo deitado no sábado, sabendo que estava assim há muito tempo, perguntou: que queres? Queres ser curado? Respondeu-lhe o enfermo: Senhor, não tenho ninguém que ponha no tanque quando a água é agitada, pois enquanto eu vou descer, outro antes de mim. Então disse Jesus: levanta-te, toma a tua cama, o teu leito e anda. Louvado e agradecido o nome do Senhor. Amada igreja, nessa noite, glória a Deus, quero dizer à igreja: nós aprendemos em algumas coisas supérfluas. Quando Jesus chega diante desse paralítico, irmãos, ele havia 38 anos naquela folha. E eu faço um paralelo ao cego de Bartimeu, porque quando ele chega diante de Bartimeu, e o que quer isso? Eu quero ser curado, imediatamente. Mas esse aqui não, irmãos. Pastor, 38 anos sofrendo. Quando Jesus chega perto dele, ele vai fazer algumas argumentações contra o que Jesus queria que ele fizesse. Jesus pergunta para ele: o que queres que eu faça? Quer ser curado? Pastor, mas eu não posso, não tem ninguém para me levar. Aleluia. Meu Deus. Irmãos, às vezes Jesus está aqui falando conosco e dizendo para você: o que queres que eu faça para você? Quer ser curado? Às vezes nós prendemos em algumas coisas. Ah, Jesus, mas se eu não posso isso, eu não posso fazer aquilo outro, porque eu não tenho isso, porque eu não tenho aquilo, eu não tenho condições de fazer aquilo, eu não tenho condições de fazer aquilo outro. Mas Jesus falou para você, para mim: quer ser curado? Quer ser liberto? Quer ser curado? Meu Deus. Aleluia. Mas às vezes nós nos prendemos em alguns argumentos e algumas reagimos como desculpas para que Deus não faça algo na nossa vida. E nessa noite, irmão amado, Jesus está aqui. O Espírito Santo está falando nos nossos corações nesta noite. E Ele pergunta para você: vai continuar da mesma forma que você está? 38
muito bom, nossa, se Jesus chegasse aqui para mim, pastor, eu estou 38 anos sem andar. E o engraçado é que ele via a vida das pessoas descendo na água sendo curado. Meu Deus do céu, irmãos. Irmãos, eu estou com uma dificuldade quando Jesus falou assim, quer ser curado. É na hora, Jesus, é agora. O que você está esperando, meu querido? O que você está esperando nessa noite? Essa noite, Jesus está perguntando assim, peça, mas eu vou chorar, não tem problema para borrar a maquiagem, o homem chora, irmãos, se derreta na presença do Senhor, o Espírito Santo está aqui nessa noite, e pergunta para você, o que queres que eu te faça, não saia daqui sem essa resposta do seu coração, porque Jesus está aqui, e vai fazer um milagre na tua vida, queres para ti, calma, não pensa nas coisas, pensa em você, porque o milagre não é para Jesus, é para você. É você que necessita do milagre, é você que necessita da cura, é você que necessita da providência do Senhor. Então, nesta noite, clame ao Senhor, e Ele está ouvindo a tua voz nessa noite. Ele quer ouvir você dizer: eu quero, Jesus, é hoje, eu preciso sair aqui com a minha vitória na mão. Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Amém, graças a Deus. Uma palavra, né? Uma palavra maravilhosa, glorificada e bendecida ao nome do Senhor. Nosso jovem irmão está louvando a Deus, mas antes eu quero apresentar os visitantes nesta noite. Estamos visitando Jéssica e seu filho Miguel. Ela é cunhada da irmã Caluane. São da Assembleia de Deus. Muito que está tarde com a mão melhor. A igreja quer saudar um bem-vindo. Diga bem. Amém. Deus abençoe. Eu vi também o Renatinho, né? O Renatinho está sozinho ou está com a família? Está sozinho. A igreja está alegre com a presença do nosso irmão Renatinho aqui. Esteve conosco muito tempo aqui, é uma bênção para conhecer. Está feliz com a presença dele? Se isso é verdade, diga amém. Amém. Deus abençoe. E nós temos alguns pedidos, então eu já vou aproveitar. O irmão Evandro pede oração para seu sogro, para o sogro da Laurinha, infartado. Está hoje na UTI. Nós já vou aproveitar e ler todos os pedidos. Pode. Irmãos, eu esqueci, eu preciso ir para a igreja hoje. Foi um jovem, hoje é casado, pai de família, tem 32 anos, ele chama Israel Modesto. Ele é de Minas. A mãe dele me ligou desesperada, porque ele tem um problema muito sério de diabetes, e atacou muito sério agora, e os índices dele tem 15%, um dos índices e o outro 22%. E se o tratamento do remédio não funcionar, ele vai ter que tomar uma diálise. E ele está muito debilitado, pegou Covid. Eu peço a oração para a igreja, através desse pedido de oração que eu vou orar. Interceda para esse rapaz. Israel Modesto. Amém. Amém, estaremos orando. Irmãos, tem chegado também, a irmã Ivanilda, ela pede por um monte de pessoas. Ela pede por libertação, salvação, solução, por saúde. Eu não vou ler todos porque Deus conhece, mas eu peço à igreja que ore pelo pedido da irmã Ivanilda, por todas essas pessoas, que eu tenho certeza que o nosso Deus, que é onisciente, ele sabe quem é e vai atender. Temos aqui também o irmão Moisés Padilha, pede as orações em seu favor, pois está com problema de saúde em sua coluna. Vamos estar orando. O irmão Cleito pede oração para um amigo de Minas Gerais, pois está com seus rins, com 15% ou 20% funcionando. Já foi pedido. Continuamos pedindo as orações pelo irmão Júnior, que sofreu acidente de moto e está hospitalizado na UTI. O Júnior é o filho da irmã Joelma, do Joelza, que sofreu acidente de moto e, segundo ele, não está muito bem lá na UTI. Não, teve problema no rim, teve bastante gravidade, parece que está bastante precisando das nossas orações. Nós temos um Deus que é para essas horas mesmo. Nós temos aqui os aniversariantes também. O departamento Mordomia parabeniza o pastor Alain pela passagem do seu aniversário ontem, pastor Alain. O irmão Oséias e os filhos Felipe e Gabriel parabeniza a esposa Josiana pela passagem, Josiane, pela passagem do seu aniversário. O irmão Elias Anselmo e família parabeniza o pastor Alain e a irmã Josiane pela passagem do seu aniversário. O irmão Cleito e família parabeniza seu filho Paulo Henrique pela passagem do seu aniversário. O pastor Salinas e a irmã Carolina parabenizam sua nora Raquel
Salinas pela passagem do seu aniversário. O pastor Gerson Salinas e família parabeniza a irmã Raquel Salinas pela passagem do seu aniversário. Depois nós vamos chamar todos os aniversariantes que vamos estar orando. Sim. Pastor Nelson completa também 32 anos de casado nessa semana. Então vamos já estar orando por essas pessoas. Vamos estar orando por todos os aniversariantes. Eu acho que não se faz necessário vir aqui, porque são muitos. Vamos ficar em pé. Vou pedir para o pastor. Aí, faz favor, vem aqui. Aleluia. Vamos orar ao nosso Deus, superintendente da escola, em nome da nossa escola bíblica, nós parabenizamos todos os aniversários. Amém, irmãos? É só para falar da escola mesmo. Aproveita o momento. Glória a Jesus. Vamos orar, irmãos. Nós vimos aqui, mas tem muita gente doente, irmãos. Nós já oramos, vamos orar mais, oramos de manhã. Mas a vida do crente é orar sem cessar em mandamento de Deus, eterno Senhor. Em nome de Jesus Cristo, Senhor, nós a tua igreja reunimos aqui no mesmo parecer, meu Deus, na mesma fé no Senhor. Nós apresentamos diante de ti esses pedidos, Senhor, de oração, ó Pai. Tu sabes, Senhor, a necessidade de cada um, quão grande é. São problemas, ó Deus, diversos, de fato. O acidente, Senhor, desse jovem, ó Deus, que encontra na UTI, meu Deus, muita gente, muitos pedidos, clamando pelo teu nome, porque sabe que tu, Senhor, tem a solução e pode fazer o milagre, porque é nisso que nós cremos, no Deus que pode, Senhor. Então, Senhor, nós pedimos, no nome de Jesus, te agradecemos pela vida dos nossos irmãos, que, ó Deus, nesse dia, nessa semana, ó Deus, completar mais um ano de vida, Senhor, para aqueles que comemoram mais um ano de feliz matrimônio, isso é obra de Deus, e o teu nome seja glorificado pela união e edificação da família, o teu projeto, e nós fazemos parte disso. Em nome de Jesus, nós te pedimos, amém. Amém. Podeis assentar os jovens e os adolescentes juntamente que estarão louvando a Deus.
para a obra do Senhor. São momentos de água. A salva onde está contribuindo. E o pastor Josué vai estar louvando a Deus. O Josué está louvando a Deus. O nosso ex-Vitorino Silva. Glorificado ao nome do Senhor. Eu vou chamar aqui para estar vendo o Gerson, fazendo uma oração, para que Deus abençoe tudo aquilo que vai estender as suas mãos para a obra do Senhor. Pode orar. Saúde, irmãos, com a paz do Senhor. Amém? Cobremos nossas cabeças. Vamos orar ao Senhor. Nosso Deus, Pai maravilhoso, mais uma vez estamos na tua presença, Senhor. Pai amado e santo, agora nesse ato da oferta, Pai, que a igreja vai oferecer a ti, Senhor, as tuas primícias. Vem, Senhor, abençoar grandemente a todos, indistintamente, Senhor. Aquele que pode, aquele que não pode também, Senhor, venha prover, Senhor, o sustento. Senhor, venha prover, ó Pai, o trabalho, Senhor, para aquele que está desempregado, aquele que está com problema na justiça, ou seja, qualquer outro problema de qualquer natureza, Senhor, toma frente. Também rogamos, ó Pai, pela administração da tua igreja, da tua casa, continue a abençoar grandemente, que esse trabalho continue a prosperar para a honra e glória do teu nome. Amém. Luiz. A paz do Senhor para a igreja, amém? Amém. Glória a Jesus. O pastor falou da outra vez que eu fui cantar. Fui cantar aqui, você não cantou o meu hino. Não é isso? Então hoje eu vou cantar o hino do nosso pastor. Amém? Uma vez perguntaram para mim assim, pastor José, você só sabe cantar esse hino? Mas toda vez que eu chego em algum lugar, só me pedem para cantar ele. Então nós vamos cantar então o tributo. Vitorino Silva. Glória a Jesus. Senhor, continua abençoando o som da nossa igreja, Senhor. Aleluia. Glória a Jesus. Quantos estão felizes por estar na casa do Senhor esta noite? Teve um irmão que falou aqui comigo aqui, ó. Bom Ismael, falou assim, pastor José, o culto está muito gostoso hoje. E eu compartilho com ele do mesmo sentimento. Glória a Jesus. Sabe por quê? O nosso Senhor Jesus se faz presente. O pastor Pedro acabou de dizer que se você acreditar, é hoje que você vai viver milagre. Aleluia. Porque a nossa fé é que traz a existência, o poder miraculoso de Deus na nossa vida. Aleluia. Se creres, verás a glória de Deus. Aleluia. Está difícil, meu filho? Opa, vai saindo. Bora lá. Mas tem
Eliel também vai estar louvando a Deus. O Eliel está louvando a Deus. Pedido para o nosso pastor, não fala para ninguém. Pedido do pastor. Paz do Senhor. Amém. Vamos adorar um Deus bem conhecido. A igreja vai acompanhar. Vamos adorar junto. Depois adentrar.
carne na palavra de Deus. O ambiente está bom, irmão. Jesus já falou nessa noite: que queres que eu te faça? Aproveita a oportunidade. Coral do meu Deus. Oh,
alegria em poder estar na casa do Senhor esta noite. Como é bom estar aqui, mulher. É a melhor coisa. Glória a Jesus, aleluia. É a melhor coisa que o Senhor nos consegue fazer. Amém, irmãos? Os irmãos estão alegres com Jesus, amém? Diante de problemas, de dificuldades, de enfermidades, a igreja está de pé e vai caminhando. Caminhando para o céu. Aleluia. Caminhando para o seu, para o seu eterno morado, para o seu eterno lar. Aleluia. Glória a Jesus. Que coisa boa. Josué é o Senhor, toda glória a Ele. Glória a Deus. Só a Ele para sempre. Aleluia. Todo sempre. Glória a Jesus. Meus amados irmãos, os nossos trabalhos seguirão durante a semana, normalmente. Segunda e quinta temos culto ali com o pastor Joel. Tem oração aqui amanhã pela manhã e às 19 horas, trabalho das irmãs. Terça-feira é culto no nosso templo central. Quarta-feira é culto de ensino aqui na nossa congregação. Estejam aqui aprendendo a palavra do Senhor, servindo ao Senhor. Na quinta-feira tem tarde da bênção já? Tem. Quinta-feira volta a tarde da bênção. E sexta-feira, um trabalho maravilhoso com as irmãs, que nos têm falado poderosamente aqui nas sextas-feiras. Tem surpreendido de forma especial. Deus tem nos visitado. E sábado é a nossa ceia, a ceia do Senhor. Nós estaremos todos aqui adorando ao Senhor, sentando a mesa com o Senhor. Glória a Deus. E no dia, nos dias 19 e 20 de fevereiro, 19 e 20 de fevereiro, é o trabalho dos nossos jovens. Congresso dos nossos jovens. Os nossos jovens, no ano passado, acho que 2 anos, né? Não fizeram o congresso. As irmãs fizeram cultos, adolescentes também, outros grupos, mas os jovens não comemoraram, não agradeceram a Deus. Portanto, nos dias 19 e 20 de fevereiro, teremos aqui uma grande festa. No sábado, pastor Tiago de Assis, lá do Mato Grosso, estará aqui pregando a palavra de Deus. E no domingo, pastora Sandra Alves, aqui na cidade de Boituva, tem um testemunho forte, nós estaremos aqui adorando ao Senhor. Então, nos dias 19 e 20, sábado e domingo, não posso que é ceia, mas no outro. Amém? Amém. Glória a Deus. Só onde está irmão Lucas e irmã Gesiele? Onde vocês estão? Estão aí? Venha cá, nós queremos fazer uma oração com vocês. Glória a Deus. Esse casal, irmã Gesiele, é filha do nosso irmão Carlos. E irmão Lucas é lá no Paraná. Eles se casaram e estamos nesta noite apresentando eles para congregar aqui conosco. Glória a Deus. Aleluia. Que maravilha. Que bom que vocês estão aqui. Já estiveram nos cultos, já conversamos e hoje nós vamos apresentado de forma oficial. Eu quero aproveitar e convidar o irmão Guilherme e o irmão Aline para vir aqui à frente também. O irmão Guilherme e o irmão Aline já tem também vindo cooperar conosco há algum tempo, mas na quarta-feira eles procuraram esse pastor. Nós queremos ficar aqui congregando. O Guilherme é obreiro ali na sede, tinha ali as suas atividades, tem ainda, porque o obreiro aqui também é obreiro ali, né? E o obreiro dali também é obreiro aqui. E eles já estão nos ajudando aqui nos louvores e vão nos ajudar muito mais. Glória a Deus. Glória a Deus. E se tiver mais alguém aqui que quer passar para cá, só vem aqui. É a noite. Amém? Amém. Eu quero, está fichando, né? Está recebendo. Glória a Deus. Vamos ficar de pé e vamos orar por esses irmãos que estão vindo para nos ajudar. Já estão aqui, né? Nos ajudando. Vamos recebê-los oficialmente. Eu acho que nós não recebemos o Claudinei também, né, Claudinei?
Estou bem, cara. Vamos orar por vocês também. Enquanto o irmão Paulinho está chegando, irmã está pedindo oração aqui para irmã Laura, pai da irmã Raquel, sogro da Laura. Isso, e o pai da irmã Raquel, Daniel também. Vamos estar orando. Irmão Claudinei também, por alguns anos congregou ali em Vila Rara, e agora está aqui conosco também, já está nos ajudando também, né? A Jans e a Júlia. Glória a Deus. Olha que bênção, irmão. É? Senhor Jesus merece um aplauso, amém? Seria bom se todo domingo tivesse uma turma dessa, né? E vai ter. Leva a Priscila. Amém? Levante a sua mão aqui, irmão. Vamos orar por esses irmãos e por esse pedido de oração. Pai querido, nós queremos te louvar nesta hora, te glorificar. Senhor, pela vida dos teus filhos que estão aqui diante do seu altar. Estão sendo meramente apresentados na igreja, Senhor, pois lá no céu já está registrado tudo o que nós estamos fazendo nesta noite. Pois o Senhor conhece o coração dos teus filhos e também, Senhor, conhece a tua igreja aqui em Vila Angélica. Nós queremos nesta hora abençoar esses teus filhos. Pedir que o Senhor, de forma especial, continue usando eles. Usando poderosamente aqui, Senhor. E que nós possamos também ser canal de bênção na vida dos teus filhos. E que em tudo, Senhor, o seu nome seja glorificado e o seu reino seja engrandecido na terra. Senhor, nós pedimos abençoar esses casais, essas famílias, dando a eles, Senhor, a tua presença, a tua glória, ó Deus, poderosamente neste lugar. Em nome de Jesus, oramos também, Senhor, pela família da irmã Raquel. Senhor, esses teus filhos que estão enfermos, põe a sua mão e restabelece a saúde. Em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Deus abençoe. Podeis tomar os vossos lugares, podeis assentar, irmãos. Glória a Deus. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Antes de ouvirmos o Renato falar, não vamos ouvir o Renato primeiro, depois a gente faz outra coisa. Vem, Ricardo, o Renato estará aqui nos transmitindo a palavra. Já ouvimos uma palavra poderosa essa noite, já ouvimos coisas grandes esta noite, mas Deus ainda tem coisas boas para nós. Agora
só o Jesus não vem, mano. Falei pra minha esposa, tu fica quieto, tu não fala nada, porque nós estamos chegando agora. Vai lá e falar alguma coisa para o meu irmão, ele vai falar, esse irmão está chegando agora, ele está pedindo. O que acontece? E aí, eu fui no culto no lar. E quando eu cheguei naquele culto no lar, nossa irmã Cacilda me chamou e falou, ô Renato, eu vou fazer uma coisa com você e não quero que você não rejeite, não. Eu fiquei, ai meu Deus, o que que é? Meu Deus do céu. Falou, todo mundo dá uma assistência básica. Falei, ah meu Deus, quem falou para ela que eu estava desempregado? O Espírito Santo. Eu falei, tudo bem, minha irmã. Eu vou receber até eu tiver desempregado. Mas quando Deus abrir a porta, eu não quero mais assistir. Deus me abençoa aqui. Saí daqui, fui trabalhar numa empresa. Oh, Jesus é bom. Entrei como ajudante e fui aprovado como operador de máquina. Sei o jegue, eu consigo montar. Mas Hulk, Jesus me ensinou a trabalhar no Hulk. Olha, é muita coisa. Depois eu falo da minha esposa, tá? Porque ela não veio. Porque o meu espírito não veio. Eu tô, já chorei tanto. Você nem imagina, 15 dias chorando. Oi, irmão, chorando. Chorando de alegria. Chorando de alegria. E eu quero que você abra a sua Bíblia em Josué, capítulo 1, verso 6. Essa palavra que o Senhor colocou no meu coração. Esforça-te e tem bom ânimo, porque tu farás que povo herdar a terra que jurei aos seus pais que lhe daria. Esforça-te e tem bom ânimo. O tema é esse, esforça-te e tem bom ânimo. Aqui tem muito ensinador, meu irmão. Tem ali o Ailton. Tem ali, rapaz, fiquei feliz de ver você aparecer. Está bom também. Eu considero aí um dos melhores aí do campo Sorocaba e região. Porque eu tenho o prazer de ver o Ailton ali também ensinar. Eu, rapaz, fiquei muito maravilhado. Parece que você cresceu um pouquinho. Porque na graça eu sei que você cresce. Essa palavra o Senhor me deu em janeiro, quando eu entrei o ano orando. E o Senhor colocou no meu coração os desafios da vida. Quem não tem desafio? Onde, de 2 anos para cá, houve uma mudança tremenda. Não só no Brasil, mas no mundo. E muitos irmãos se foram. Eu confesso para você que eu fiquei, meu Deus, eu vou ter que ativar o meu Face, porque eu não tenho como você mexer nesse negócio, mas eu vou ter que aprender a mexer, porque o que Deus está fazendo, eu tenho que agora estar comunicando, testemunhando, porque Deus é. E aí, eu falei, meu Deus, eu levantava de manhã, morreu fulano, levantava, morreu fulano. E eu confesso que me deu ansiedade, pastor. Eu fiquei muito ansioso, assim, meu Deus, está morrendo muita gente. Eu vou apodrecer porque aqui está muito assim, porque está muito chique. Vou descer. Ah, gente, eu vou dar um tapa. Pastor, qualquer coisa, pega o pastor Daniel aí, desce o sarrafo. Gente! E aí teve um dia que eu cheguei em casa, eu sei que o vírus existe, está aí! Eu cheguei tão ansioso que faltou fogo. E tanta ansiedade. Fiquei, meu Deus, acho que eu estou com Covid.
e comecei a fazer pau de arco. Procurei a minha mulher, não estava em casa. Procurei meus filhos, não estava em casa. Digo, e agora, Jesus? Vou morrer. Estou morrendo. E aquele sedado. Ai, meu Deus. Aí cheguei no sofá assim. Ô, pastor, me perdoe, viu? Aleluia. Eu não quebrava. Aí eu assim, ai, meu Deus. Ai, Jesus, eu quero ir para o céu, não quero ir para o inferno, meu filho. Perdeu meus pecados, fiquei aquela menina dentro de casa, irmão. Corri para lá, corri para cá. Ô, Priscila, mas que agonia, gente. Olha, eu não estou desafiando a doença. Você quer existe, não existe. Aí eu corri para a cozinha, peguei um copo de toddy, meu irmão. Sabe toddy? Peguei um leite assim, peguei aquele mexical, mexi. Fiz aquele toddy grosso, que as crianças deixam aquele dois dedinhos assim de Nescau embaixo do fundo. Peguei dois pão, comi. Fiquei fortalecido, e Jesus, isso é fogo. Estou aqui. Nós temos que entender isso aí. Primeiro que você joga aí, quem trabalha? Ninguém trabalha, só tu é. Pois então vai trabalhar, quem dá pra esse menino? Joga água fria nesse menino, vai lá. Pois então vai trabalhar, ninguém trabalha. Meu filho, tudo trabalha, eu joguei pra água fria. O cara levanta 5 horas, 6 horas e tal. E eu vou trabalhar. Oxi! Trabalha com quem? Ninguém trabalha, joga, só tu é. É, tá maluquinho, hein? Tá bem, tá estudando. Mas também ajuda a mãe em casa, né? Hã? Ó, põe esse menino pra lavar a louça. Põe pra forrar a cama, sai pra ligar um cama de gato. Eita, deixa pra lá, isso aí depois. Aí vamos lá, vamos lá, demônio! E aí, pode gravar, meu, porque você vai ficar, eu quero essa gravação, viu? Essa eu vou querer errar pra mim. Essa por quê? Porque o que Deus vai fazer aqui é coisa linda. Jesus foi abençoando e eu fui pagando as contas, porque são três coisas que mexem com nós. Três coisas. Marca aí, não esqueça. Família, quem é casado, quando o marido vai embora, só sofre a mulher e os filhos. Ou vice-versa, quando o homem vai embora e deixa a mulher. E vice-versa. É o mesmo. Mexe com a estrutura dele, você acaba se matando. Outra coisa, uma doença vai no médico e vai falar, não tem cura. Abala com todo mundo. É o mesmo. E outra coisa, finança. Você tem um patamar aqui, passa para aqui e passa para aqui. Aí você fica todo estudo. Mal figurado, fica tudo confuso. Isso mexe, mano, com o ser humano. Não tem pobre, não tem rico, mexe. Mas há um Deus que lhe surpreende. Há um Deus que cuida de mim e de você, há um Deus que faz coisas lindas. Aí nós vamos! E a minha esposa, ela falou há 3 anos atrás, Renato, a gente vai embora. Vindo embora para onde, mulher? Nós estamos aqui trabalhando, uma hora estamos terminando a nossa casa. Vamos embora, vamos embora para onde, mulher? Vamos embora. Deus está lá daqui. Porque a mulher encantou. E Baiana vou de impacto, irmão. Só Jesus na causa. Ou vai ou apanha. Devia ter uma lei, se um bater na mulher vai prender, mas devia ter uma lei se a mulher bater no homem presa. É não, graças a Deus, Deus vai ter a mão. Deus é meu discípulo, viu? Graças a Deus. E ela falou, tem que levantar a mão e ficar assim, ó. Aí vai para a igreja assim. Aí chega, até aconteceu. O pastor tem que orar e repreender o espírito, né? Quebra aqui. Gente, 3 anos na luta. E ela falou, vamos embora. Vamos embora para a luta, mulher.
E o meu sonho era vir para cá, né, congregar com vocês. Aí Deus foi falando conosco, foi me fortalecendo. No meio dessa pandemia, Deus vai levar nós para fora do Brasil. A minha esposa já está com passagem comprada, vai amanhã. Por isso que ela não veio aqui. Eu vou agora morar em Portugal. Ó, gente. Você não se deu nada por mim, agora vai amar. Está o povo da Alemanha orando por mim. Olha que corrida era assim. Da Itália, quer tudo conhecer ele na velhinha. O povo português está só esperando nós. A minha velha chegar primeiro, eu vou atrás, porque eu tenho que ir, porque esse sonho de ir. Tem que ir. Ela vai amanhã, amanhã, 6 horas da tarde, e 10, ela está pegando o avião lá. Deus, nessa noite, vai fazer um milagre na sua vida. Gente, eu falei, Deus, eu já fiz exame de coração 3 vezes. Falei, eu não aguento. Gente, quando foi a última semana para nós comprar as passagens, do trabalho, eu falei, Deus, acho que não vai mais não. Já recorri tudo que eu tenho recurso e não tem jeito não. Gente, quando eu cheguei em casa, eu falei, se minha mulher brigar comigo, nós não vai mais. Gente, quando eu cheguei em casa, Deus ouve, fez assim. Já colocou uma passagem. Já me abençoou. Outro já me abençoou. Deus fez um milagre. Deus fez o milagre. Eu fiquei muito assim, eu estou impactado, irmão. Eu já chorei muito. Gente, chorei de alegria, viu? E para falar na empresa, o amor que vocês têm por mim é lá na empresa. Quando eu cheguei com o meu encarregado, eu falei, viu, eu quero falar com vocês. Tem que ter aqui, né? Eu vou embora. É embora para onde, Renato? Eu estou indo embora, pai. Eu vou embora para Portugal. Aí ele sentou e falou. Até pediu o santo dele. O santo, não, Jesus é o santo. Vem para encontrar. Vixe, Renato. Eu digo, meu irmão, eu que vou embora. Falou, Renato, estou muito feliz, Renato. Renato, mas não vou te mandar aqui embora. Tu vai. Renato, você será muito bom, mas vai mandar. Eu estou falando para você, que você vai abrir os campos aí, meu. Que eu preciso de dinheiro. Você não tem para me dar. Eu tenho o que é empresa. Eu tenho que pegar o que é meu, entende? Gente. Aí a moça do escritório passou, a Jaqueline, eu cheguei nela, a Jaqueline, eu quero falar para você, a moça católica roxa, ela. Só falta andar com o santo que tem coisa assim, né? Eu cheguei para ela, senhor, minha irmã, eu queria falar um negócio da sua. Eu falei, pode falar. Eu quero falar um negócio da sua ali, bem cantinho, aqui. Aí cheguei no canto, falei assim, vai lá, porque é assim, assim, assim. Ela ficou, Renato, eu estou feliz demais. Oh, que benção. Eita, Deus. Renato, você está vendo todo. Pode deixar que eu resolvi. Vou falar com o dono. E a mulher foi lá, gente. Falou. Então funciona assim, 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 assim. E ele precisa. Você tem que mandar ele embora.
Ela falou, quantos anos ele tem lá? Ela falou, tenho 10 anos. Eu falei, não, tenho 5 anos na frente. Já pode falar para ele que o Romulo dele morre. Gente, mas foi um chororô naquela empresa. A semana toda eu chorando. Eu olhava para as marcas chorando. E aquele abraço, os meninos me abraçando. As meninas do escritório, tudo assim, me abraçando. Renato, mano, mano, ainda falou assim: a porta está aberta. Olha. Deus faz, né? Deus faz milagre. Deus faz. Eu estou contando aqui só uma quinerinha assim que Jesus está fazendo, irmão. Gente, quem diria andar por aqui de onde? E agora? Gente, eu estou pensando. Eu vou longe. Eu vou, gente, eu vou trabalhar. Eu vou trabalhar, viu? Vou trabalhar, gente. E vou trabalhar material e espiritual. Eu já estou vendo nós se desfilando lá em Lisboa. Gente, é coisa chique demais. É por isso que eu falo, tem que fazer uma live aí. Gente, eu já estou vendo os meus amados irmãos, que bem queridos, né? Com casacão, ou não falar não, porque com casacão, parece que aquele casacão chique, hein? Eu digo, eita, quem te viu, quem te pega? Falei, ah, não pode acontecer isso comigo, não. Vai lá acontecer, irmão. Gente, Deus faz. Glória a Deus. Deus é maravilhoso, gente. Aí eu falei para meus filhos, fica aí com a casa e tudo aí, ó. Vocês agora vão dormir, ali está bom. Eu vou ficar brincando com bem daqui, bem daqui, bem dali. Amém, vem já calado, você sempre com ele, tá? Deus é bom. Deus é fiel, gente. Deus vai abençoar esse povo. E eu glorifico a Deus, porque até aqui o Senhor tem me ajudado. Muito feliz mesmo. Estou feliz demais. Eu preciso, eu vim aqui, eu não vou lá, eu não quero nem que eu vou lá falar. Porque eu não vou ver mais os irmãos. Gira aí, que eles sabem, tal, tinha mais de 20, eu vou ver, mas não. Porque Deus está abrindo uma grande porta. E a porta que ele abre, ninguém fecha. A porta que ele abre, ninguém fecha. Deixa eu ver aqui orar. Eu estou de férias. Vou passear bastante aqui em Sorocaba. Mas eu tenho uma palavra de Deus para você, minha filha. Claro que a saudade ninguém tira. E tu? O teu aposento. E fala, meu pai, eu sou pai, está com Deus. Então eu vou dizer para você, levanta a sua cabeça, porque um dia nós vamos se encontrar com ele. E a alegria do crente é morrer em Cristo. Vai fazer um nada.
olhe para o alvo, minha filha. Jesus te chama e vem, porque a obra que ele começa, ele é fiel para terminar. Fica preso. Não, não vou na igreja, porque na igreja tem isso.
A igreja tem Jesus e tem gente boa. E sal. Glória a Deus. Vamos abrir o coração para vocês, porque precisa ouvir isso aí. Eu tenho quatro filhos. Começaram. Chorava muito toda. E a esposa? Chorando? E o dia orando, tão angustiado, tão palavra, eu falei, Deus, não sei nem orar. Deus falou comigo, eu vou espalhar. Deus olhando, Deus vai espalhar? E o Jesus vai levar para onde meus filhos? Falei, Deus vai levar para onde? Ele vai levar o Caíque, ele vai levar a Carol, a Thaís da Natália. Quando Deus falou isso comigo, começou por mim. Deus está pegando eu e a minha velhinha lá para o outro país. Caí terça-feira, vai fazer faculdade em São Paulo, vai morar sozinho. Agora, desculpa falar, agora não tem mais pai para cobertura. Agora é cada um por si. E vai ter ou ser crente ou não ser. Porque eu vou estar lá bem longe. Para vir para cá? É mais de 10 mil reais. É para vir. Eu? É, pensei assim, dinheiro se acha. Mas Deus está tratando com eles. Vai estar um chororô lá em casa. Mas eu tenho certeza, quando eu pisar o pé, aquele país, amanhã minha velha vai, terça-feira eu piso os pés. Aí daqui a, até o final do mês eu vou pisar os pés. Eu tenho certeza que vai Thaís, vai Carol, vai Natália e vai Caíque. Todos eles vão, porque é promessa de Deus. Mas Deus tem que tratar com eles. Se seu filho está nas drogas, confie que Jesus liberta. Se seu filho está na balada, confia que Deus liberta. Se seu filho está em qualquer lugar, Jesus liberta. Porque tem coisas que não dá, porque não dá para expressar assim. Pai querido, porque Deus canta. Mas só você sabe o que passa com teu filho, o que passa com a tua filha, principalmente nessa coisa de celular aí, meu irmão. Onde tem tanta coisa, perto ali já vem o torrado, já aparece lá um camarada com um tanquinho, meu marido, né? Um camarada com um tanquinho, aí aqui no dia, quer se olha que tanquinho, filha do meu velhinho, filha do meu velhinho, meu irmão. Pastor Renato pregando na praça, oh glória.
crendo de português para Jesus. E vai ser só glória mesmo, porque Jesus ele é fiel. Amém, meus irmãos? Que Deus abençoe. Eu quero orar por você. Eu quero orar por você. Eu não sou de chamar a frente até por causa do protocolo, essas coisas, mas se você sentir vir aqui na frente, eu quero estender a mão aqui pela sua vida. Aleluia, eu quero orar por você, abençoar a sua vida. Aqui está uma pessoa, meu irmão, que já passou por muitas coisas. Sei o que é sofrimento, sei o que é falsos irmãos, sei tudo isso aí, mas sei também, aleluia, aleluia, o amor dos irmãos da Vila Angélica por mim. Oh Deus, irmão, ajude aí a oração. Pecador. Deus. Falei, Deus, eu não mereço isso tanto não, Senhor. Tu me levasse para um país próximo, um país que trabalha. Você escolhe. Mas só não se vê aqui, meu irmão, não se vê na eternidade. Deus colocou lá um casal. Ele é tenente aposentado. Ele tem mansão aqui. Mansão. Ele tem não sei quantas casas. E eu conversando com ele, eu falei, viu, eu, o que você fizer por mim, eu estou indo com o dinheiro da minha rescisão e eu vou pagar tudo para você. Ele falou, não precisa, só as suas orações é melhor do que o ouro. Ela vai estudar numa faculdade lá por dois anos e nós vamos ter moradia. Bom, irmão, a bênção é muito grande, irmão. A minha esposa ela é formada, irmão, e o sonho dela é montar um ateliê, e daqui nós não conseguimos. E lá nós vamos conseguir. Olha, gente, Deus é bom, viu? Deus é bom. Nunca desista dos seus sonhos, dos seus projetos. Vai a frente. Aí Deus vai honrar esse moço. Aleluia.
em nome de Jesus, para todos sempre. Amém. Thank you.
Deus não esquece de nós. Deus não esquece de você, meu companheiro, meu amigo, que esta noite. Deus não nos deixa e nunca nos deixará. É promessa de Deus, estou convosco todos os dias. Todos os dias, meu Silvio. Todos os dias. Até a consumação dos séculos. Que maravilha, que coisa boa. Que Deus abençoe a todos. Antes de orarmos para encerrar, nós vamos ouvir Pastor Salinas, que estará fazendo a leitura dos envelopes dos irmãos que dizimaram nesta noite. Glória a Deus. Amém. Quem dizimado nesta noite, ele supre as minhas necessidades. Deus é fiel. Honra e glória a Deus. Anônimo, Deus é fiel. José Alves Melo, Penha de Oliveira, Pedro Henrique Vesminol, Adil Luiz Ferreira, Claudinei e família, Solange Padilha, Claudinei e família, ERS, Kézer Martins Santos, Jonatas G. Silveira, Elias Anselmo Menina e esposa, Daniel Torres, Débora Mendes Torres, Marcos Aparecido Visório. Sobre todos esses, o Senhor garante a vitória em nome de Jesus. Que Deus abençoe a todos os irmãos, que Deus abençoe a igreja. Bom, Renato, nós estamos muito felizes com a sua vitória. Eu, quando soube, há uns 10 dias atrás, que a mãe já estava de passagem comprada para Portugal, que o Renato estava indo, que Deus tinha feito. O rapaz, você está lá, testemunhava os irmãos, né? E hoje Deus preparou para que eles estivessem aqui nesta noite. Glória a Deus, ficamos felizes. E ele disse assim: Pastor Daniel, o primeiro que eu vou levar para lá é o Senhor. Aleluia. É, Pastor Nelson. Está tudo na mão de Deus, né? O melhor lugar para nós estarmos é na mão de Deus, é sendo na vontade de Deus, é nos braços de Jesus. E às vezes para um Deus prepara um lugar, para outro Deus prepara outro. E nós vamos fazendo a vontade do Senhor. Que Deus abençoe a todos. Podemos orar, pessoal, com tudo, avisar. Glória a Deus. Vamos agradecer a Deus nesta noite. Uma semana de bênção, de vitória para todos os irmãos. Que Deus abençoe a todos. Eu estou tão feliz esta noite de poder estar aqui, irmão. Fiquei 3 semanas sem poder estar aqui. Quase 3 semanas completas. E hoje, depois, me deu esse presente. Glória a Deus. Que alegria poder cantar aqui com vocês. Glória a Deus. Se deixar aqui, eu fico das 7 às 9 cantando e pregando. Mas não é assim, né? Glória a Deus. Eu pela manhã, uma escola tão abençoada. Se você não tem vindo, se convidar para vir aprender da palavra de Deus. Vamos orar. Senhor Jesus, a Ti nós tributamos toda a honra, toda a glória e todo o louvor. Ao Teu nome, Senhor, que é sobre todos os nomes, que é digno de toda honra, de toda adoração. Senhor, nós Te agradecemos por esta noite tão especial. Pai Celestial, quero Te louvar por cada um dos Teus filhos que aqui estiveram. Queremos Te agradecer, Senhor, pelos obreiros, pelos músicos, pelas irmãs, os jovens, adolescentes, as crianças. Cada um dos Teus filhos que aqui estiveram, por esta alma, Senhor, que se entregou a Ti esta noite. Pai, nós Te louvamos pela vida com Renato. Estamos agradecidos a Ti pelo milagre realizado na vida do Teu servo e na família dele. Senhor, nós tributamos ao Teu nome toda glória. Pai, agora nós vamos para os nossos lares. Esteja sobre nós a Sua mão de bondade, de misericórdia, os guardas, nossa mão de bênção. Nós oramos agradecidos em nome de Jesus. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, a comunhão do Espírito Santo, seja com o povo de Deus para sempre. Vamos todos juntos dizer... Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Deus abençoe a todos em nome de Jesus.